Beleza, pessoal? Vamos para mais um vídeo aqui. Só deixar um recado para vocês. Dá um curtir aqui embaixo aqui, tá? Para dar uma força pra gente. Mas isso daqui é uma continuação do outro vídeo que eu fiz sobre o seletor. Fizeram que o kit Rony, ele não transforma Glock em submetralhadora nada, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui o que transforma. Como eu postei no outro vídeo, é simplesmente essa peça. Tira, tiro e rajada. É só isso, tá? Uma Glock, carregador de 30 tiros, calibre 9mm. Então é isso que transforma a Glock em uma submetralhadora. Não é kit Rony, tá? Bota um ponto final nessa história. Não é kit Rony. Kit Rony é um apetrecho, somente isso.